Ting, tira essa máscara. Ops, foi mal, você já tirou, né? Ai, pessoal, toda essa cultura tá congelando o meu cérebro. Segura a onda aí, tem uma coisa especial que eu quero ver. Ali, saca só. Olha só isso. Ai, tu... É a espada de Jolan e foi recentemente desenterrada na periferia de Hong Kong. Ela foi forjada... No fogo de Baitoshan para o primeiro guerreiro Jolan, Shun Lopan. Diz a lenda que ao guerreiro que a empunha, são concedidos poderes mágicos. Sabe, você devia trabalhar aqui. Por que que todo mundo que trabalha em museu tem que ser tão metido, hein? Alguma coisa me diz que esses caras não são nada metidos. Não pode tocar nos objetos. Zomba! Não podemos deixar que escapem com a espada. Dragon! Eu devia saber que você estaria por trás disso. Isso não é hora, Manny. Devia ter interferido. Com mostarda. Gente, isso é sério. Quem roubou aquela espada está com más intenções. E quem assumir os poderes dela vai fazer o Payne parecer uma líder de torcida. Payne de pompom? Que visão mais assustadora. Axel, olha aqui. Eu tava testando a minha câmera digital nova lá no museu. Isso aí não ajuda em nada. Calma aí. King, dá um zoom na rabeta. Deixa eu comparar. O adesivo é das indústrias Yao. Um conglomerado global dirigido pelo magnata Terence Yao. É, eu ouvi o Lee falar dele. A base dele é em Hong Kong. Tudo bem. Preparem-se! Axel, pelo que eu sei, não dá pra ir de skate até Hong Kong. Nós vamos voando. 5 passagens de última hora pra Hong Kong? Eu perdi alguma coisa? É, nós ganhamos na loteria. E quem disse que nós vamos comprar passagem?
Já que o senhor Lee está na Austrália, negócios... O que os olhos não veem, o coração não sente. Sobrecarga sensorial. Pra onde nós vamos, Axel? Eu acho que é bem ali. E aí, você acha que a gente pode ir simplesmente entrando pela sala do Yao e recuperar a espada? Meu plano não era ir simplesmente entrando. Espera, vocês não podem. Invadir assim? Com licença. Poxa, esse cara deve ser milionário. 80 bilhões e 200, para ser exato. Terence Yao. Axel Manning, desculpe por interromper, senhor Yao, mas eu acho que isso não vai demorar. Houve um roubo ontem em Landmark City e um helicóptero das indústrias Yao. Sim, um helicóptero das indústrias esteve envolvido, sim. Ele foi roubado 2 semanas atrás de um dos meus heliportos. Espero que alguém recupere aquela espada de Joe Low. Espada de Joe Lan? Ah, sim. Bom, seria uma pena que vocês tivessem viajado até aqui por nada. Permitam que eu ofereça um pernoite no meu hotel aqui. Obrigado, mas isso não tá vai ser... Tá falando de serviço de quarto e tudo e mais? E também de videogame no quarto? Shark, Hawk! Vocês deviam mesmo ficar. Amanhã é a festa de Guan Gong, o deus dos guerreiros. Que celebra o eclipse da sexta lua, um evento que ocorre uma vez a cada 3 mil anos. Exatamente. Estou impressionado. Obrigado pela oferta. Não queremos perder isso. Peguem o elevador B para a suíte real. Eu não vou com a cara desse tal de Yao. Olho nele. O King e eu vamos visitar um lugar. Visitar o quê? Já que vamos descer 100 andares, eu vou no estilo do Shark. Beleza! Uhul! Esse barulho não é um bom sinal. Parece que o elevador não vai parar no nosso andar! Ai, não tá funcionando! Me ajuda aqui! Ai, eu não consigo abrir o alçapão! Vamos chamar o Shark! Shark, vem cá, em que andar você está? Já foram 55 e estou passando depressa! Não tão depressa quanto eu e o Rock! O elevador tá caindo! Vá até o poço e segure! Deixa comigo! Valeu, obrigado! Mas não vai precisar do guarda-chuva, tá mó sol lá fora! Oh, passando ao plano B! Pega uma mãozinha! O primeiro templo de Olan, o berço do Jolan. O próprio Shun Lopan fundou esse templo. Foi aqui que ele forjou a espada de Jolan. Como é que você sabe disso tudo? O meu pai me contou. Você está melhorando, Axel. Mas ainda não consigo acertar você. Olha, eu tive os melhores professores do mundo. Um dia, Axel, vamos juntos ao templo de Olan. E os monges de lá vão ensiná-lo o que eles me ensinaram. Oh, Jolan! Sempre achei que viria aqui com ele. Axel, cuidado! São os ninjas do museu. É agora. Não! Este templo é um lugar sagrado, King. Não temos intenção de destruí-lo.
Você pode ser útil mais tarde. Eu sempre odiei escorregador! Onde é que a gente tá, cara? Presos. Hã? O Shark fica me empurrando. Se você tivesse algum senso de ritmo, né? Olha, trabalhar disfarçado tem muitas desvantagens. Como o seu bumbum na minha cara? O Yoh tá saindo. Vambora. Se quiser entrar mesmo, é melhor andar logo. Tentei impedir que os ninjas de Yao roubassem a espada no museu. Quando falhei, tentei de novo. Este foi o resultado. E se você estivesse com a espada? Nós dois sabemos que o poder dela é grande demais para um homem. Eu teria devolvido. Por que devemos acreditar nisso? Porque trabalhar em equipe é a única forma de deter Yao a tempo. Que lutamos uns contra os outros como chefes dos clãs criminosos de Hong Kong. Mas amanhã isto vai mudar. Todos vocês vão trabalhar para mim. Eu não trabalho para ninguém. Com o eclipse, eu serei imbuído do poder supremo de Zhou Lan. Me tornarei invulnerável, invencível, com o poder de controlar o mundo inteiro. A espada! Ai, eu acho que somos pesados demais! Por acaso vocês sabem onde é que fica o banheiro? Destruam-nos! Detenham-nos! Eu acho que essa parede deve ter 1,5 metros de espessura. As paredes não prendem você. Você está preso pela sua mente. Seu espírito pode libertá-lo. Ah, tá. Agora é que você me fala. Jolan Charubatsu! Os ninjas do Yao disseram que eu poderia ser útil. Quando Yao possuir o poder da espada, a força dele será grande demais para qualquer um de nós resistir. Fala por você mesmo. Ninguém vai mandar no King aqui. A história inteira do Jolan está aqui. Um desses pergaminhos deve nos dizer onde o ritual do guerreiro de Jade vai acontecer. Saca só isso. Lembro que o meu pai tinha um desses. É um uniforme de Jolan.
Dizem que ele aumenta a sua energia, Jolan. Use-o contra Yao. Vamos precisar de toda a ajuda possível. Estas são as coordenadas. O ritual deve ser realizado no momento exato do eclipse. Achei. O local é no centro de Hong Kong, bem na Torre de Yao. Não temos condução. Não vamos conseguir chegar lá a tempo. O guerreiro Jolan não fica limitado pela distância nem pelo tempo. Eu imagino que você tem um conselho místico, que nem do biscoito da sorte, para dar pra gente. Não, uma coisa melhor. Estaremos em frente à Torre do Yao. Bom, ele está do nosso lado. Pelo menos por enquanto. Eu invoco o poder do guerreiro de Jade. Encha-me com o espírito de Jolan. Chegamos tarde demais. A cerimônia não está completa ainda. Yao está mais forte, mas ainda pode ser vencido. Temos que separá-lo da espada. Jolan Jorubatsu! Todos fora de ação. Deve sentir-se honrado. Você será o primeiro a tombar sob a mão do guerreiro de Jade. Ter me tornado guerreiro de Jade. Poderia ter dominado o mundo. Calma, não se preocupe, Yao. Você vai ter outra chance daqui a uns 3 mil anos. Cuide bem dela. Espera, aquele golpe que você deu para desarmar o Yao, eu achei que só o meu pai soubesse dar. E era. Espera, então ele ensinou você? Dragon! Tudo bem. Parece que você viu um fantasma. Talvez o fantasma do meu pai. Beleza. Quem tá afim de voltar pra Landmark City antes que o Lee descubra que a gente foi dar uma volta com o jato dele? É tarde demais pra isso, não acham? Senhor Lee, por acaso estava passando por aqui? Meu jato tem um rastreador e eu fui notificado de que tinha sido roubado quando estava saindo da Austrália. Desculpe, é que a gente precisava chegar aqui rapidinho. Eu vou me vingar de você, Manning, mais cedo do que imagina. Dá pra explicar? Quer saber o quê? Como evitamos que um louco pegasse uma espada e dominasse o mundo? Acabando com a raça dos ninjas? Parando um elevador desgovernado? Ou descobrindo um altar secreto num templo? Sabe, Sr. Lee, foi só o básico.